Olha, durante o ano, em várias oportunidades, nós dissemos que o ajuste era insuficiente. Mais do que isso, propusemos uma agenda para a retomada do desenvolvimento. Enquanto nós não fizermos isso para valer, o Brasil vai continuar pagando esse preço. É essa consciência que todos nós precisamos ter, do executivo, do legislativo, do judiciário. Nós precisamos desamarrar os pés do Brasil, deixar o Brasil voltar a caminhar. O Brasil, durante quase 50 anos, foi o país que mais cresceu economicamente no mundo, ou seja, o crescimento econômico é a vocação do Brasil, e nós temos que fazer o dever de casa. O que precisar ser feito do ponto de vista das mudanças estruturais para que o Brasil volte a crescer, nós temos que fazer.